E aí, pessoal, beleza? Pega na área trazendo pra vocês mais um videozinho daquela série. Eu ainda não tenho acesso pro beta do Ultra Waves, mas conforme eu vejo as novidades na net, eu trago pra vocês. Então, bora lá. E acho que de novo atendendo a pedidos da comunidade, a Kuro Games adicionou no Ultra Waves algo que eu já vi muitos fãs de Genshin aí querendo que a miHoYo adicionasse isso, tipo, desde os primórdios e até hoje a gente não tem. E do que eu tô falando? No Ultra Waves. É possível você, abre aspas, domesticar os bichinhos e interagir com eles. Olha com esse gatinho, por exemplo. Você pode simplesmente pegar e fazer um carinho no gatinho. Ou, algo mais aguardado ainda, quando você vai falar com o doguinho, você tem três opções. A primeira opção é para você fazer ele sentar, a segunda para brincar e a terceira é tipo para ele ir, sabe? Você pode brincar com o pet. Simplesmente você interage com o doguinho, você pode fazer o doguinho sentar, pode brincar ali com ele, etc. E você tem essas funçõezinhas legais. E aí, o que que vocês acharam disso? Gostaram, não gostaram? Eu particularmente achei legal. E eu vou ficando por aqui. Se eu ver mais alguma novidade, mais algo interessante, eu vou trazer aí para vocês. Então fiquem ligados no canal. Por hora é isso, pessoal. Valeu, falou e até a próxima.